Билет. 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 Falhou. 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 Acontecer, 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 enigma, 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 enigma. Opinião, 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 castanho, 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 castanho. Clima, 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 sonolento, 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 sonolento. Rocha, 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 bilhete, bilhete, falhou, falhou. Acontecer, acontecer, enigma, enigma, opinião, opinião, castanho, castanho. Clima, clima, sonolento, sonolento, rocha, rocha, construção, construção. Construção, construção, volta, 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 cidade, cidade. Cidade, cidade, 13, 13, 13,
treze. Esposa. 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 Lição. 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 Questionário. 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 Estude. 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 Cedo. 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 Rainha. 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 Construção. Construção. Volta. Volta. Cidade. Cidade. Treze. Treze. Esposa. Esposa. Lição. Lição. Questionário. Questionário. Estude. Estude. Cedo. Cedo. Rainha. Rainha. Barato. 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 Nome. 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 Nave espacial. Nave espacial. Nave espacial. Nave espacial. Subtrair. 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 Peru. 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 Impressionar. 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 Através. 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 Arroz. Arroz.
Arroz. Arroz. Mãe. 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 Você. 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 Barato. Barato. Nome. Nome. Nave espacial. Nave espacial. Subtrair. Subtrair. Peru. Peru. Impressionar. Impressionar. Através. Através. Arroz. Arroz. Mãe. Mãe. Você. Você. Ordem. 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 Sair. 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 Lado fora. Lado fora. Lado fora. Lado fora. Venha. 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 Viagem. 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 Resistente. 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 Névoa. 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 Buraco. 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 Poupar. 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 Saltar. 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 Ordem. Ordem. Sair. Sair. Lado fora.
lado fora, venha, venha, viagem, viagem, resistente, resistente. Névoa, névoa, buraco, buraco, poupar, poupar, saltar, saltar. Abelha, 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 frio, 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 frio. Masculino, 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 masculino. A principal, a principal, a principal, a principal. Proprietário, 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 proprietário. Informação, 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 informação. Surpreendente, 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 surpreendente. Ator, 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 ator. Aguarde, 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 aguarde. Bebida, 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 bebida. Abelha, abelha, frio, frio, masculino, masculino, a principal, proprietário, proprietário, informação, informação, surpreendente, surpreendente, ator, ator. Aguarde, aguarde. Bebida, bebida.
Amiga. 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 Extraño. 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 Cheio. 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 Nebuloso. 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 Ciclo. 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 Caso. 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 Engraçado. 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 Pintura. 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 Eletrônico. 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 Temperatura. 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 Amiga. Amiga. Estranho. Estranho. Cheio. Cheio. Nebuloso. Nebuloso. Ciclo. Ciclo. Caso. Caso. Engraçado. Engraçado. Pintura. Pintura. Eletrônico. Eletrônico. Temperatura. Temperatura. Todo. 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 Com licença. Com licença. Com licença. Com licença. Parece. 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 Sem. Sem. Sem.
Sem. Boa. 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 E. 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 Local na rede internet. Local na rede internet. Local na rede internet. Local na rede internet. Outro. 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 Fumaça. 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 Local. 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 Todo. Todo. Com licença. Com licença. Parece. Parece. Sem. Sem. Boa. Boa. E. E. Local na rede internet. Local na rede internet. Outro. Outro. Fumaça. Fumaça. Local. Local. Serviço. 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 Ensolarado. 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 Querida. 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 Ventoso. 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 Escapar. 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 Garçom. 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 Comunicar. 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 Beisebol. Beisebol.
Beisebol. Beisebol. Usualmente. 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 Empurrar. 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 Serviço. Serviço. Ensolarado. Ensolarado. Querida. Querida. Ventoso. Ventoso. Escapar. Escapar. Garçom. Garçom. Comunicar. Comunicar. Beisebol. Beisebol. Usualmente. Usualmente. Empurrar. Empurrar. Dragão. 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 Orelha. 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 Verifica. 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 Nuvem. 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 Queimar. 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 Passaporte. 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 Planeta. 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 Elétrico. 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 Clique. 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 Personagem. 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 Dragão. Dragão. Orelha. Orelha. Verifica.
Verifica. Nuvem. Nuvem. Queimar. Queimar. Passaporte. Passaporte. Planeta. Planeta. Elétrico. Elétrico. Clique. Clique. Personagem. Personagem. Lento. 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 Mandar. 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 Exame. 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 Caçar. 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 Ciência. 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 Tipo. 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 Noite. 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 Obedecer. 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 Biblioteca. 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 Toque. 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 Lento. Lento. Mandar. Mandar. Exame. Exame. Caçar. Caçar. Ciência. Ciência. Tipo. Tipo. Noite. Noite. Obedecer. Obedecer. Biblioteca. Biblioteca. Toque. Toque.
famoso, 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 retângulo, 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 mestre, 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 aceita, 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 terra, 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 claro, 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 esqueço, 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 bravo, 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 programa, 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 por cento, por cento, por cento, por cento, famoso, famoso, retângulo, retângulo, mestre, mestre, aceita, aceita, terra, terra, claro, claro, esqueço, esqueço, bravo, bravo, programa, programa, por cento, por cento, salve, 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 descobrir, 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 lojista, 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 cavalo, cavalo, cavalo,
cavalo, brinquedo, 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 gráfico, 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 facto, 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 deitar, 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 honesto, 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 criança, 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 salve, salve, descobrir, descobrir, lojista, lojista, cavalo, cavalo, brinquedo, brinquedo, gráfico, gráfico, facto, facto, deitar, deitar, honesto, honesto, criança, criança, retorna, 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 refeição, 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 distrito, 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 artista, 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 pinista, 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 prejuízo, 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 evento, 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 desperdício, desperdício,
desperdício, desperdício, mercado, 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 pobre, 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 retorna, retorna, refeição, refeição, distrito, distrito, artista, artista, pinista, pinista, prejuízo, prejuízo, evento, evento, desperdício, desperdício, mercado, mercado, pobre, pobre, ausente, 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 construir, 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 baixa, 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 bolo, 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 vestir, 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 já, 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 já. Esta noite, esta noite, esta noite, esta noite, rápido, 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 rápido. Qualquer coisa, qualquer coisa, qualquer coisa, qualquer coisa, ter, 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 ter. Ausente, ausente, construir, construir, baixa,
baixa, bolo, bolo, vestir, vestir, já, já. Esta noite, esta noite, rápido, rápido, qualquer coisa, qualquer coisa, ter, ter. Mudança, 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 longe, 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 longe. Significar, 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 rabo, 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 rabo. Museu, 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 cultar, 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 cultar. Lida, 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 nublado, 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 nublado. Especial, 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 milho, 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 milho. Mudança, mudança, longe, longe, significar, significar, rabo, rabo. Museu, museu, cultar, cultar, lida, lida, nublado, nublado. Especial, especial, milho, milho,
pipa, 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 colocar, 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 conectar, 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 importante, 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 objetivo, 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 metade, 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 luta, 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 tornar-se, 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 chão, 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 relatório, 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 pipa, pipa, colocar, colocar, conectar, conectar, importante, importante, objetivo, objetivo, metade, metade, luta, luta, tornar-se, tornar-se, chão, chão, relatório, relatório, atividade, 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 diferença, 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 clássico, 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 barulho, barulho, barulho,
barulho, avião, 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 poucos, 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 introduzir, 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 branco, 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 seguro, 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 todo mundo, todo mundo, todo mundo, todo mundo, atividade, atividade, diferença, diferença, clássico, clássico, barulho, barulho, avião, avião, poucos, poucos, introduzir, introduzir, branco, branco, seguro, seguro, todo mundo, às vezes, às vezes, às vezes, às vezes. Friado, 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 dinheiro, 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 dinheiro. Soldado, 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 voluntário, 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 voluntário. Precisar, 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 adiante, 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 adiante. Parede, parede,
Pared. Pared. Cumprimentar. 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 Sepultura. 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 Às vezes. Às vezes. Feriado. Feriado. Dinheiro. Dinheiro. Soldado. Soldado. Voluntário. Voluntário. Precisar. Precisar. Adiante. Adiante. Parede. Parede. Cumprimentar. Cumprimentar. Sepultura. Sepultura. Rico. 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 Importam. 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 Tor. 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 Ocultar. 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 Símbolo. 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 Motorista. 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 Lua. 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 Velozes. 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 Como. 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 Ilha. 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 Rico. Rico. Importam. Importam. Tor.
Ator. Ocultar. Ocultar. Símbolo. Símbolo. Motorista. Motorista. Lua. Lua. Velozes. Velozes. Como. Como. Ilha. Ilha. Homem de negócios. Homem de negócios. Homem de negócios. Homem de negócios. Razão. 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 Engenheiro. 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 Capacete. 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 Febre. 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 Sugerir. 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 Sobrevivência. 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 Durante. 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 Relaxar. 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 Esquerda. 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 Homem de negócios. Homem de negócios. Razão. Razão. Engenheiro. Engenheiro. Capacete. Capacete. Febre. Febre. Sugerir. Sugerir. Sobrevivência. Sobrevivência. Durante. Durante. Relaxar. Relaxar. Esquerda. Esquerda.
Período de férias. Período de férias. Período de férias. Período de férias. Acima. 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 Tesouras. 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 Presidente. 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 Difícil. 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 Vejo. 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 Exposição. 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 Tamanho. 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 Memorando. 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 Acreditam. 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 Período de férias. Período de férias. Acima. Acima. Tesouras. Tesouras. Presidente. Presidente. Difícil. Difícil. Vejo. Vejo. Exposição. Exposição. Tamanho. Tamanho. Memorando. Memorando. Acreditam. Acreditam. Espaço. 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 Escritório. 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 Saudável. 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 Respeito. Respeito. Respeito.
respeito, mover, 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 piloto, piloto. Piloto, piloto, solta, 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 lembrar, lembrar. Lembrar, lembrar, vender, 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 fraco, fraco. Fraco, fraco, espaço, espaço, escritório, escritório, saudável, saudável. Respeito, respeito, mover, mover, piloto, piloto, solta, solta. Lembrar, lembrar, vender, vender, fraco, fraco, desenho animado, desenho animado, desenho animado, remédio, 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 fábula, fábula. Fábula, fábula, plantar, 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 novo, novo. Novo, novo, seco, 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 cozinhar, cozinhar. Cozinhar, cozinhar, cientista, cientista,
Cientista. Cientista. Natureza. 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 Escriturário. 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 Desenho animado. Desenho animado. Remédio. Remédio. Fábula. Fábula. Plantar. Plantar. Novo. Novo. Seco. Seco. Cozinhar. Cozinhar. Cientista. Cientista. Natureza. Natureza. Escriturário. Escriturário. Caro. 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 Alcance. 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 Internet. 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 Nascermos. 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 Sólido. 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 Pagar. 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 Nevado. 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 Segurança. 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 Legal. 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 Ao longo. Ao longo. Ao longo. Ao longo. Caro. Caro. Alcance. Alcance. Internet.
Internet. Nascermos. Nascermos. Sólido. Sólido. Pagar. Pagar. Nevado. Nevado. Segurança. Segurança. Legal. Legal. Ao longo. Ao longo. Escolher. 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 Dentista. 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 Manhã. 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 Frente. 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 Imagina. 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 Osso. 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 Calendário. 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 Implorar. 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 Advogado. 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 Obrigado. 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 Escolher. Escolher. Dentista. Dentista. Manhã. Manhã. Frente. Frente. Imagina. Imagina. Osso. Osso. Calendário. Calendário. Implorar. Implorar. Advogado. Advogado. Obrigado. Obrigado.
Histórico. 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 Ninguém. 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 Poluir. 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 Lugar, colocar. Lugar, colocar. Lugar, colocar. Lugar, colocar. Corredor. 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 Olá. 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 Árvore. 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 Como. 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 De. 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 Maio. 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 Histórico. Histórico. Ninguém. Ninguém. Poluir. Poluir. Lugar, colocar. Lugar, colocar. Corredor. Corredor. Olá. Olá. Árvore. Árvore. Como. Como. De. De. Meio. Meio. Nós. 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 Amarelo. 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 Em linha reta. Em linha reta. Em linha reta. Em linha reta. Estrangeiro. Estrangeiro. Estrangeiro.
Estrangeiro. Ainda. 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 Estrada. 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 Ganhar. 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 Choque. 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 Dor de dente. Dor de dente. Dor de dente. Dor de dente. Correr. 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 Nós. Nós. Amarelo. Amarelo. Em linha reta. Em linha reta. Estrangeiro. Estrangeiro. Ainda. Ainda. Estrada. Estrada. Ganhar. Ganhar. Choque. Choque. Dor de dente. Dor de dente. Correr. Correr. Cartão postal. Cartão postal. Cartão postal. Cartão postal. Manter. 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 Veículo. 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 Mensagem. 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 Teste. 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 Máquina. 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 Quadra. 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 Ampla. Ampla.
Ampla. Ampla. Um negócio. Um negócio. Um negócio. Um negócio. Selvagem. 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 Cartão postal. Cartão postal. Manter. Manter. Veículo. Veículo. Mensagem. Mensagem. Teste. Teste. Máquina. Máquina. Quadra. Quadra. Ampla. Ampla. Um negócio. Um negócio. Selvagem. Selvagem. Passado. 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 Nas proximidades. Nas proximidades. Nas proximidades. Nas proximidades. Diligente. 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 Oi. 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 Eu mesmo. Eu mesmo. Eu mesmo. Eu mesmo. Torcer. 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 Excelente. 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 Juntos. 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 Partida. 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 Além disso. Além disso. Além disso. Além disso. Passado. Passado. Nas proximidades. Nas proximidades. Diligente.
Diligente. Oi. Oi. Eu mesmo. Eu mesmo. Torcer. Torcer. Excelente. Excelente. Juntos. Juntos. Partida. Partida. Além disso. Além disso. Telescópio. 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 Fritar. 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 Armário de roupa. Armário de roupa. Armário de roupa. Armário de roupa. Questão. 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 Plástico. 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 Ferrovia. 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 Lado. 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 Pugás. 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 Caloroso. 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 Céu. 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 Telescópio. Telescópio. Fritar. Fritar. Armário de roupa. Armário de roupa. Questão. Questão. Plástico. Plástico. Ferrovia. Ferrovia. Lado. Lado. Pugás. Pugás. Caloroso. Caloroso. Céu. Céu.
Neve. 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 Anjo. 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 Inventar. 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 Passear. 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 Fresco. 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 Irmão. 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 Parque. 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 Enquanto. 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 Reciclar. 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 Poema. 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 Neve. Neve. Anjo. Anjo. Inventar. Inventar. Passear. Passear. Fresco. Fresco. Irmão. Irmão. Parque. Parque. Enquanto. Enquanto. Reciclar. Reciclar. Poema. Poema. Deus. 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 Passar. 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 Círculo. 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 Anel. Anel. Anel.
Anel. Tigre. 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 Ponto. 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 Sussurro. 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 Azul. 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 Simples. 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 Lançar. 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 Deus. Deus. Passar. Passar. Círculo. Círculo. Anel. Anel. Tigre. Tigre. Ponto. Ponto. Sussurro. Sussurro. Azul. Azul. Simples. Simples. Lançar. Lançar. Escorregar. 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 Durido. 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 Perder-se. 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 Linha. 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 Mês. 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 Inseto. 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 Rota. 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 Conjunto. Conjunto.
Conjunto. Conjunto. Canto. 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 Violento. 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 Escorregar. Escorregar. Durido. Durido. Perder-se. Perder-se. Linha. Linha. Mês. Mês. Inseto. Inseto. Rota. Rota. Conjunto. Conjunto. Canto. Canto. Violento. Violento. Sentir. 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 Orgulhoso. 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 Por quê? Por quê? Por quê? Por quê? Convite. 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 Rosa. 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 Aconselhar. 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 Inteligente. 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 Lírio. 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 Choro. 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 Ovo. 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 Sentir. Sentir. Orgulhoso. Orgulhoso. Por quê?
Porquê? Convite. Convite. Rosa. Rosa. Aconselhar. Aconselhar. Inteligente. Inteligente. Lírio. Lírio. Choro. Choro. Ovo. Ovo. Garganta. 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 Coração. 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 Brilho do sol. Brilho do sol. Brilho do sol. Brilho do sol. Fazer compras. Fazer compras. Fazer compras. Fazer compras. Forte. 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 Próprio. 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 Deixei. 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 Cibonete. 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 Tráfego. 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 Bem-vinda. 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 Garganta. Garganta. Coração. Coração. Brilho do sol. Brilho do sol. Fazer compras. Fazer compras. Forte. Forte. Próprio. Próprio. Deixei. Deixei. Cibonete. Cibonete. Tráfego. Tráfego. Bem-vinda. Bem-vinda.
Bola. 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 Feliz. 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 Sorte. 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 Meio ambiente. Meio ambiente. Meio ambiente. Meio ambiente. Segredo. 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 Banco. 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 Igreja. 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 Leve. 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 Ouvir. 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 Sopa. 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 Bola. Bola. Feliz. Feliz. Sorte. Sorte. Meio ambiente. Meio ambiente. Segredo. Segredo. Banco. Banco. Igreja. Igreja. Leve. Leve. Ouvir. Ouvir. Sopa. Sopa. Aqui. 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 Por sorte. Por sorte. Por sorte. Por sorte. Favorito. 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 Alimentação. Alimentação. Alimentação.
Alimentação. Enviar. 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 Postar. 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 Solitário. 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 Senhor. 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 Estar. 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 Emprestar. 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 Aqui. Aqui. Por sorte. Por sorte. Favorito. Favorito. Alimentação. Alimentação. Enviar. Enviar. Postar. Postar. Solitário. Solitário. Senhor. Senhor. Estar. Estar. Emprestar. Emprestar. Atrás. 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 Para. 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 Tigela. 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 Pressa. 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 Saúde. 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 Brilhante. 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 Classe. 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 Exemplo. Exemplo.
Exemplo. Exemplo. Futuro. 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 Programador. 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 Atrás. Atrás. Para. Para. Tigela. Tigela. Pressa. Pressa. Saúde. Saúde. Brilhante. Brilhante. Classe. Classe. Exemplo. Exemplo. Futuro. Futuro. Programador. Programador. Somente. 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 Balde. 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 Sombrio. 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 Perigoso. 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 Procurar. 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 Diretor. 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 Hamburger. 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 Fogo. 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 Cão. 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 Suave. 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 Somente. Somente. Balde. Balde. Sombrio.
Sombrio. Perigoso. Perigoso. Procurar. Procurar. Diretor. Diretor. Hamburger. Hamburger. Fogo. Fogo. Cão. Cão. Suave. Suave.